Prisão em Buriti dos Lopes, de novo, hein? Mais uma! Vamos à região norte do estado com a nossa correspondente, a Verônica Costa, que tem informações, ó, dentro do Balanço Geral amanhã. Ô, Verônica, volta aqui para falar de Buriti dos Lopes. Desde o início da semana, você traz fatos lá da região. Que região movimentada, hein? É com você. Oi, Três, mais uma vez, bom dia a todos que nos acompanham nesse momento. Exatamente, uma cidade pequena, Buriti dos Lopes, para quem vem para Parnaíba, passa por ela e bastante movimentado nos últimos dias. A polícia tem trabalhado bastante. Ontem a gente viu a prisão de uma mulher que foi condenada por tráfico de drogas há mais de 10 anos. E ontem, no final da tarde, a polícia executou esse mandado de busca e apreensão de uma pessoa. Ela já vinha atrás dessa pessoa. Era a terceira vez que a polícia tentava prender esse homem, que tem por nome aí o Walter Ferreira de Carvalho, que é conhecido ali na região de Buriti dos Lopes como Zói, de 43 anos. A polícia já tinha tentado prender esse homem antes, mas ele fugia. Em uma dessas fugas, ele embrenhou-se na mata e a polícia não conseguiu efetuar essa prisão. E ontem, ele estava no centro da cidade, circulando ali no centro, quando a polícia o avistou, executou o mandado de prisão que foi expedido já desde o ano passado pela Justiça. Há mais detalhes a respeito dessa prisão com o delegado Ebster Santos, que é titular da delegacia de Buriti dos Lopes. Buriti dos Lopes, através de seus agentes, conseguiu lograr isso na captura da pessoa de VFC, o qual tinha contra ele um mandado de prisão preventivo, que foi oriundo aqui da nossa comarca. Esse mandado de prisão foi expedido pelo juiz dessa vara após investigações aqui dos policiais da delegacia. Os policiais estavam investigando um crime de tráfico de drogas, associação para o tráfico nessa cidade, quando no mês passado, em uma investida em um local conhecido como ponto de traficância, o indivíduo de nome Walter, para se desvencilhar, para conseguir fugir da polícia, saiu correndo desse local conhecido como venda de drogas. Ele dispensou a droga nas proximidades do local ao qual estava e saiu correndo para o meio do matagal. Nesse momento ele foi visualizado pelos policiais dessa delegacia, o qual o reconheceu como sendo uma das pessoas que havia corrido, e então foi instaurado um inquérito policial. Em um outro momento, esse mesmo indivíduo, já que ele é bastante conhecido aqui na cidade pelo seu envolvimento no tráfico de drogas, conseguiu também fugir em mais uma investida da equipe policial dessa delegacia, quando os policiais retornaram ao ponto do qual tinha informações de que ele estava fazendo a venda de drogas. E nesse momento ele conseguiu fugir, jogou a droga, inclusive o policial visualizou quando ele jogou essa droga e conseguiu se evadir mais uma vez nesse dia. Tá aí, Três. A prisão do Zói, como ele é conhecido na cidade de Buriti dos Lopes, e por que não dizer fujão. Era a terceira vez que ele tentava essa fuga, mas a polícia conseguiu colocar as mãos nele e colocá-lo à disposição da justiça no sistema prisional do estado do Piauí. Três. Verônica, você acabou de criar uma nova alcunha para esse indivíduo. É Zói Fujão, viu? Gostei. Combina aqui só. O que eu tenho observado, Verônica? Esses criminosos, eles estão migrando para cidades menores. Nessa tentativa de fugir dos olhos da polícia e permanecer na criminalidade e espalhar o tráfico de drogas. É isso que eu tenho percebido. É isso mesmo? Exatamente. Inclusive, semana passada nós mostramos aqui um casal do estado do Ceará que já tinha cometido vários crimes lá e vieram se esconder aqui na cidade de Buriti dos Lopes. Não é a primeira vez que a gente tem observado isso. Dos criminosos cometerem um crime no estado e vim para o estado do Piauí, para as cidades do interior do estado do Piauí, mas a polícia aqui também está atenta e tem prendido esse povo e colocado à disposição da justiça, do judiciário, Tris. E ainda bem que a gente tem você aí, Verônica, mostrando tudo, a informação aqui dentro do Balanço Geral Manhã. Continua daí que eu toco daqui, minha amiga. Tá aí, gente, a informação dentro do Balanço Geral Manhã para você, a polícia. É a polícia cobrindo essas linhas, essas regiões, onde antes, olha, onde antes estava tudo abandonado, gente. Só a população sabe o que passa diariamente, mas está aí, a cada nova prisão, a população ganha em termos de segurança um pouquinho de paz, né? Um pouquinho de paz.